Temos connosco Feliciano Vitorino e Pedro Mendes Alves. Pedro Mendes Alves é o diretor do Núcleo Desportivo dos Desportos Motorizados de Leiria e o Feliciano Vitorino é o diretor da prova. Vamos depois colocar-lhes algumas questões sobre a prova de hoje. Boa noite aos dois. Vou começar pelo Pedro, se não se importa, Vitorino, e perguntar-lhe como é que surgiu a ideia em 92 de fazer o Verde Pino. Olha, surgiu em 92 a ideia de fazer o Verde Pino por várias razões. Eu tinha já organizado um encontro de clássicos e tinha participado em alguns rallies à antiga, se assim se pode dizer. E o gosto pelos clássicos e o gosto pelo aquilo que gostava de fazer exatamente, criou-se a forma do Verde Pino e começámos com ela e puxámos pelos clássicos. Foi um pouco isso tudo. Foi uma fórmula de sucesso, porque ainda hoje é uma prova que é um ícone do desporto automóvel em Portugal. Sim, na verdade fomos nós que em 92 demos o salto, ou por outra, iniciámos as provas para os clássicos com este estilo de provas, e a partir daí, logo com o êxito que houve o Verde Pino em 93, na altura o Automóvel Clube Portugal, que era a entidade federativa, criou logo um troféu de regularidade para clássicos, e aí começou. Claro que nós fomos depois adaptando o rally à forma que achávamos que devíamos adaptar, as coisas vão evoluindo. Tivemos um primeiro período até 97, onde fizemos o rally maratona, o Verde Pino Maratona de Portugal, que foi a prova mais extensa até hoje feita em Portugal a nível de carros clássicos. E depois disso tivemos um interregno e depois, enfim, com toda a evoluir de muita coisa, com todo o parque automóvel que hoje existe, que não existia há 20 anos atrás, começámos a pensar que havia outras coisas que se podiam limar e adaptar mais a um tipo de concorrentes que existe efetivamente, não tanto dentro do espírito da velocidade pura, nem tanto na regularidade, agarrar estas duas coisas. Olha, o prazer de conduzir, essencialmente. E como é que surge, depois do Verde Pino, esta ideia do rally de inverno? Olha, é o êxito das coisas que nos fazem empurrar para a frente, o entusiasmo. Nós todos somos uma equipa de grandes entusiastas, apoiamos-nos todos uns nos outros e vivemos isto muito, e depois não podemos estar quietos, temos que ir inventando sempre. E como vimos que a fórmula tinha sucesso, olha, continuamos. E pronto. Portanto, exatamente. Feliciano, como é ser diretor de uma prova numa primeira edição com 110 concorrentes? Olha, no fundo acaba por ser muito giro, é muito estressante, porque acabam por ser muitos dias de trabalho para chegarmos ao dia de hoje. É evidente que isto, ser diretor de prova é ser diretor de uma grande equipa de colaboradores, que sem eles era impensável nós atingirmos os êxitos que tínhamos atingido até hoje para este clube a este nível, mas é sempre um formigueirozinho, do princípio até ao fim, para que as coisas corram todas bem e que consigamos que atingir as expectativas que os concorrentes, no fundo, esperam de uma prova desta dimensão também. Outra questão, sente-se realizado depois de um dia tão extenuante como este? Valeu a pena? Sinto-me bastante realizado, satisfeito com o excelente trabalho de toda a equipa. Sem dúvida foram espetaculares, horas de espera dos automóveis, são muitas horas antes a montar as especiais, são depois horas depois que já uns estão a descansar e eles ainda estão a trabalhar a desmontar, portanto é muito gratificante. É muito gratificante. Outra questão, quantas pessoas é que uma prova destas necessita numa estrutura de apoio? Estamos a falar em colaboradores diretos do clube, a roda de 70. Se formos depois juntar GNR, bombeiros, estamos a falar numa prova destas, a roda de 100 a 110 pessoas, para conseguir montar uma prova desta envergadura. O Verde Pino vai continuar, o Rally de Inverno, vamos ter uma segunda edição no próximo ano? Ah, claro, claro, faz parte. Nós desejamos o maior sucesso, agradecemos a vossa presença aqui. Boa noite, obrigada. Obrigado. Diretamente do Cartódromo Internacional de Leiria, terminamos esta reportagem, deixando-vos depois com o final das provas de circuito que estão ainda a decorrer. Para New Sport, Eventos Orlando Matias, com som e imagem de Fernando Amaral Neves e João Cantinho Lopes.